Meu nome é Raimundo Silva, e naquela época eu era um guia experiente, embora nem sempre pudesse escolher os trabalhos que aceitava. Quando fui contratado para levar 5 pesquisadores à Serra do Mapinguari, hesitei. O lugar tinha fama ruim, um misto de histórias contadas por ribeirinhos e lendas que pareciam mais antigas do que a floresta que cobria aquelas terras. Contudo, a oferta era boa e eu precisava do dinheiro. O caminho até a serra era lento e silencioso. A mata, normalmente cheia de vida, parecia diferente naquela ocasião. As árvores estavam marcadas com arranhões profundos, como se algo grande tivesse passado por ali. Até os pássaros, que sempre preenchiam o ar com seus cantos, pareciam ter abandonado aquele lugar. Os pesquisadores, liderados pelo Dr. Alencar, não pareciam se importar. Eles vinham com mapas, equipamentos e uma confiança quase irritante, convencidos de que não havia nada além de ciência para ser desvendado. Enquanto avançávamos, o sol começou a se esconder por trás da copa das árvores, lançando sombras longas e inquietantes sobre o caminho. Eu podia sentir o peso do silêncio ao meu redor, como se a floresta estivesse nos observando. Não era a primeira vez que tinha essa sensação, mas naquela noite ela parecia diferente, mais intensa. Ao montar o acampamento, a noite caiu rapidamente e eu olhei ao redor, esperando por algo que não sabia descrever. Naquele momento, apenas uma certeza me assombrava. Não estávamos sozinhos. O amanhecer chegou com uma neblina espessa que parecia engolir tudo ao nosso redor. O silêncio da noite se dissipava lentamente, mas uma sensação estranha permanecia. Eu ainda não sabia o que esperar, mas algo dentro de mim dizia que não estávamos onde deveríamos estar. Foi então que encontramos a clareira. Ela surgiu de repente, como se a floresta tivesse se aberto para revelar um segredo guardado por séculos. O chão estava coberto de ossos, espalhados de maneira desordenada. Alguns eram de animais, mas o que realmente me fez parar foi o cheiro, uma mistura de decomposição e algo mais, algo metálico. E entre os ossos, muitos deles eram claramente humanos, alguns deitados de forma que parecia intencional. Não havia dúvida, ali havia uma história macabra. Os pesquisadores estavam maravilhados. O Dr. Alencar, com seu olhar científico, se aproximou dos ossos como se fosse um tesouro a ser estudado. Ele sugeriu, com uma calma quase assustadora, que aquilo poderia ser um antigo cemitério indígena, um vestígio de uma tribo que havia habitado aquelas terras. Para ele, aquilo era apenas uma descoberta histórica. Mas eu não conseguia tirar os olhos dos ossos. Eles estavam frescos, não eram restos de séculos atrás. A carne, em alguns pontos, ainda parecia presa aos ossos. Aflora uma sensação de urgência, uma intuição de que devíamos sair dali o mais rápido possível. Antes que eu pudesse falar, um som pesado e ritmado ressoou através das árvores. Era como se algo grande estivesse se aproximando, algo que conhecia aquele território melhor do que qualquer um de nós. Algo nos observava, e eu sabia que não era uma boa ideia esperar para descobrir o que era. O som dos galhos quebrando aumentou, pesado e rítmico, como passos de algo imenso se aproximando. O ar ficou denso, como se a própria floresta estivesse prendendo a respiração. Eu não sabia o que era, mas podia sentir que aquilo não era natural. O silêncio da manhã foi quebrado de forma brutal e uma sombra se formou entre as árvores. Primeiro vi os olhos, brilhantes, vermelhos como 2 lanternas infernais que cortavam a escuridão da mata.
Eles estavam fixos em nós, imensos, como se a criatura estivesse nos estudando antes de agir. A visão era paralisante, um horror inexplicável que parecia se arrastar dentro de mim como um veneno. A criatura só se mostrou parcialmente, uma sombra enorme, disforme, que se movia com uma velocidade sobrenatural. Com um movimento brutal, ela derrubou uma árvore com a facilidade de quem quebra um galho seco. Eu sabia que precisava reagir. "Vamos!" gritei, tentando manter a calma. O grupo entrou em pânico, correndo desordenadamente. Mas eu os guiava para a direção oposta à da criatura, procurando abrigo, qualquer lugar onde pudéssemos nos esconder. O som das árvores caindo atrás de nós aumentava, cada passo da besta fazendo a terra tremer. Então um grito cortou o ar. Era de um dos pesquisadores. Eu me virei, tentando alcançá-lo, mas ele desapareceu na mata antes que eu pudesse chegar. O silêncio depois do grito foi ensurdecedor. Algo muito ruim estava acontecendo e não sabíamos se conseguiríamos sair dali com vida. Corremos como se nossas vidas dependessem disso. E dependiam. O solo irregular da floresta se tornava cada vez mais traiçoeiro, com raízes que se enredavam pelos nossos pés e arbustos espessos que arranham a pele. Mas o medo, aquele medo puro e primal, nos empurrava para a frente. O som da criatura cada vez mais próximo fazia o coração bater em um ritmo descontrolado. A cada rugido uma onda de pânico me tomava, e eu sentia que ela estava cada vez mais perto. Eu tentava manter o foco, mas não conseguia ignorar os rastros de sangue deixados pelos nossos companheiros. O cheiro era forte e inconfundível, misturado com o fedor da floresta úmida. Olhei para trás por um segundo e vi que Dr. Alencar, com sua expressão de pavor, tropeçou. Antes que eu pudesse gritar, a criatura o alcançou. A cena foi rápida, mas os gritos do doutor ecoaram por toda a mata, um som horrível e cortante, até que se calaram abruptamente. Sem tempo para lamentações, eu e os 2 sobreviventes restantes, Júlio e Mariana, continuamos a correr. A criatura estava logo atrás, derrubando tudo em seu caminho. Cada passo parecia o último, como se a floresta estivesse tentando nos engolir. Finalmente, avistamos algo que parecia uma possível salvação, uma gruta, parcialmente escondida pelas rochas e vegetação densa. Sem hesitar, entrei na abertura, seguido por Júlio e Mariana. O ar era úmido e gelado lá dentro, mas não havia escolha. Eu sabia que era o único lugar onde podíamos nos esconder, ao menos por enquanto. A escuridão da gruta nos envolveu, mas o som da criatura ainda ecoava nas nossas mentes. Estávamos longe da segurança. Dentro da gruta, a escuridão nos envolvia, mas eu ainda não conseguia afastar a visão da criatura e os gritos dos que se perderam. Sentado contra uma rocha fria, meus pensamentos voltaram à infância. Lembro-me de ouvir histórias antigas, contadas pelos mais velhos, sobre o Mapinguari, uma criatura que, segundo as lendas, era o guardião da floresta. Diziam que ele protegia a terra contra aqueles que ousavam invadir, destruindo tudo que se aproximava demais de seu território. A clareira dos ossos, eu tinha certeza de que era um território sagrado, onde os invasores não eram bem-vindos. Mariana estava sentada ao meu lado, mas ela parecia mais tranquila do que eu. Júlio, por outro lado, se mostrava impaciente. "Você está dizendo que tudo isso é uma lenda?" perguntou com tom cético. "Uma história para explicar o inexplicável? Isso não faz sentido, Raimundo." Eu sabia que ele estava tentando se convencer,
mas a presença da criatura era real. Não importava o que Júlio acreditasse. Foi então que Mariana, que estava mais próxima da parede da gruta, chamou nossa atenção. Seus olhos estavam fixos em desenhos antigos, gravados nas rochas. As imagens eram rudimentares, mas as figuras eram inconfundíveis. Uma criatura monstruosa, com olhos brilhantes e uma postura que lembrava a que havíamos visto. A tensão na gruta aumentou. Eu sabia que não estávamos mais sozinhos. E foi então que ouvimos passos pesados do lado de fora. Algo se aproximava. O som de passos pesados parou diante da entrada da gruta, seguido de um estrondo. A criatura havia nos encontrado. Desesperado, olhei para Júlio e Mariana, que estavam imóveis, o pavor estampado em seus rostos. O tempo estava acabando. Sem pensar, disse a eles para correrem, que eu seguraria a criatura. Eu sabia que não teria outra chance. Com o facão nas mãos, saí da gruta. A criatura estava ali, gigante e implacável, seus olhos vermelhos fixos em mim. Não era páreo para aquela força monstruosa, mas eu precisava dar tempo aos outros. Avancei com o facão, tentando ferir a besta, mas o golpe foi inútil. Em um movimento rápido, a criatura me atingiu, derrubando-me no chão com uma força descomunal. Júlio, em um ato de desespero, correu para tentar me salvar. Mas antes que pudesse chegar até mim, a criatura o pegou. O som dos ossos quebrando ecoou na floresta, e em questão de segundos, ele foi arrastado para a escuridão. Mariana, aterrorizada, fugiu sozinha. A criatura voltou sua atenção para mim. Gravemente ferido, observei enquanto ela se afastava, desaparecendo de volta para a floresta, como se nada tivesse acontecido. Fui deixado para morrer sozinho, em um território sagrado que nunca deveria ter invadido. Acordei na floresta, o corpo dolorido e coberto de feridas. A escuridão ainda me envolvia, mas a tensão havia desaparecido. Eu estava vivo, mas não sabia por quanto tempo. Encontrar Mariana foi um alívio, mas seus olhos estavam tão vazios quanto os meus. Ela me contou que havia conseguido avisar os moradores locais, mas ninguém mais havia aparecido. Nenhum dos corpos foi encontrado, nem o meu. Decidi então que nunca mais retornaria àquela maldita serra. A culpa e o trauma me consumiam. Aquela noite, com seus horrores indescritíveis, se cravou em minha alma. Não havia mais nada ali para mim. Enquanto olhava para o rio, um som familiar cortou o silêncio. Pesado, ritmado, vindo das árvores. Olhei para a mata, sabendo que a criatura ainda estava lá, protegendo seu território, aguardando o próximo intruso. E naquele momento, percebi que minha vida nunca mais seria a mesma. Meu nome é Vicente Rocha, e há muitos anos, em 1977, minha vida tomou um rumo que nunca pude imaginar. Naquela época, morava em Porto Velho, Rondônia, com meu irmão, José. Cansados da vida cotidiana e das lendas que sempre ouvimos nas aldeias sobre a Serra do Mapinguari, decidimos caçar naqueles montes desconhecidos. Diziam que ali a selva era densa e impenetrável, um lugar onde ninguém deveria se aventurar sem saber o que estava procurando. Mas, como sempre, a juventude é teimosa, e as histórias sobre o tal Mapinguari só nos chamaram mais a atenção. Naquela madrugada, partimos bem cedo, com o céu ainda escuro, quase sem estrelas, e o silêncio de antes do amanhecer parecia envolver tudo ao nosso redor. À medida que avançávamos pela trilha conhecida, começamos a perceber que algo estava estranho.
O rastro que seguimos não era de nenhum animal que já tivéssemos visto antes. A marca no chão, com pegadas largas e profundas, parecia ter sido feita por algo imenso, mas ninguém aqui na cidade jamais ouvira falar de uma criatura com aquele tamanho. A vegetação da serra é densa e o som da mata fechada ao nosso redor parecia abafado, como se a floresta estivesse engolindo nossos passos. Não havia cantos de pássaros ou o estalar de galhos quebrando sob o peso de algum animal. O único som era o das nossas botas sobre a terra úmida. A cada passo, a sensação de que algo nos observava aumentava, como se olhos invisíveis nos seguissem. O rastro nos levou para longe do caminho seguro, para um terreno mais afastado, onde a floresta parecia mais fechada e o ar mais pesado. O terreno estava silencioso demais. Algo não estava certo, mas ainda assim, a curiosidade de saber o que poderia ser nos empurrava para adiante. Eu, que sempre fui cético, começava a sentir que talvez as lendas sobre a Serra do Mapinguari tivessem mais fundo do que eu imaginava. À medida que avançávamos, o rastro nos conduziu a um ponto onde a vegetação parecia ter sido quebrada de forma abrupta. Entre as árvores, escondida por uma espessa cortina de folhas e cipós, uma abertura na terra se mostrava. Uma caverna escura e ameaçadora, como se o próprio solo quisesse engolir aquele lugar. A entrada era estreita, quase camuflada, e a sensação de estar sendo observado só aumentava. José, meu irmão, foi o primeiro a se aproximar. Sem hesitar, ele se curvou para olhar dentro. O cheiro de mofo e umidade forte invadiu minhas narinas. No fundo da caverna, algo chamou a atenção de ambos. Restos de um grande animal estavam espalhados pelo chão. Os ossos estavam quebrados e distorcidos, como se algo tivesse despedaçado a carne com uma força brutal. Mas o mais estranho eram as marcas nos ossos. Dentes enormes, muito maiores do que qualquer ser da floresta poderia ter. As marcas pareciam mais com cortes, como se tivessem sido feitos por dentes que não pertenciam a nenhuma criatura conhecida. Não havia sinais de qualquer animal selvagem por perto, nada que explicasse um ataque daquela magnitude. A caverna parecia um palco de uma luta antiga, e à medida que o silêncio nos envolvia, algo dentro de mim começou a se agitar. Um arrepio correu pela minha espinha. Havia algo errado ali, algo fora do lugar. Mas meu irmão, mais corajoso e impulsivo, não parecia sentir o mesmo. Ele insistiu em avançar para investigar mais, enquanto eu hesitava, olhando ao redor com cautela. Foi então que ouvimos um som estranho, um ruído abafado, como se algo se movesse nas sombras. Mas José, sem perceber o perigo iminente, disse para ignorarmos e continuar. E foi assim, sem saber, que tomamos a decisão fatal. Quando decidimos que era hora de sair, a atmosfera da caverna parecia ter mudado. O ar estava mais pesado e uma escuridão densa parecia envolver o local de maneira inexplicável. Olhei ao redor, mas algo estava errado. As sombras nas paredes pareciam mais profundas, mais vivas. O silêncio era agora opressor, mais denso do que antes, como se a própria terra estivesse nos observando. O coração bateu mais forte em meu peito, uma sensação que nunca havia experimentado antes. De repente, uma sombra se moveu rapidamente na entrada da caverna, tão veloz que mal tive tempo de processar. Era grande, impossível ignorar, e o estalo do galho quebrando ao seu redor foi o único som que partiu o silêncio. Eu tentei acalmar José, mas minha voz saiu tremida,
sem conseguir esconder o medo que já tomava conta de mim. Olhei para ele, tentando não mostrar o pânico que começava a crescer, mas ele também notava, sentindo o ar gelado que preenchia a caverna. Então, a criatura apareceu. Ela surgiu de repente como se tivesse saído das sombras mais densas. Era alta, imensa, e suas garras longas e afiadas pareciam brilhar na escuridão. Os olhos, aqueles olhos como lanternas, fixaram-se em nós com uma intensidade que cortou minha respiração. O medo se apoderou de mim em um instante. Antes que eu pudesse dar um passo, a criatura avançou. Um grito abafado escapou dos meus lábios enquanto eu puxava José para trás, mas o medo já havia tomado conta de nossos corpos. Fugir era a única opção. Não havia tempo para pensar, apenas correr o mais rápido possível para salvar nossas vidas. A corrida parecia interminável, meus pés pesados, o som da respiração ofegante preenchendo o ar. José estava ao meu lado, mas não por muito tempo. Em um instante, ouvi o som de algo se aproximando rapidamente. A criatura, tão rápida quanto a sombra que a cobria, nos alcançou antes que pudéssemos reagir. Gritei o nome de meu irmão. Tentei agarrá-lo, mas ele foi arrancado de mim, levado pela fera com uma violência brutal. Eu parei, paralisado, incapaz de processar o que acontecia. O grito de José foi a última coisa que ouvi antes que a criatura desaparecesse nas sombras e o silêncio tomasse conta de tudo ao nosso redor. O medo congelou meu corpo, mas a dor era insuportável. Não consegui me mover, não consegui fazer nada. Apenas quando o pânico me tomou por completo, consegui me arrastar de volta para a entrada da caverna, esperando, desesperado, que ainda houvesse alguma chance de encontrar meu irmão vivo. Mas o que encontrei foi ainda mais aterrador. Restos. Pedaços de José espalhados pelo chão. O corpo mutilado estava em pedaços tão grotescos que meu estômago virou. A criatura não havia apenas matado, ela havia destruído de uma maneira que eu não conseguia compreender. A dor e a culpa me consumiram por completo. Eu deveria ter sido mais rápido, mais esperto. Eu poderia ter feito algo, mas agora tudo o que restava era um inimigo invisível que me observava nas sombras, esperando o momento certo para me destruir também. Eu não sabia mais o que fazer, a não ser me perder na dor que agora tomava conta de minha alma. Eu tentei, mas não consegui descansar. Depois de enterrar José, a dor não me deixava em paz. Voltei para a cidade, mas as memórias da caverna e o grito de meu irmão ainda ecoavam em minha mente. Não conseguia afastar a sensação de que algo estava me observando, que a criatura ainda estava à espreita, esperando por mim. As noites foram insuportáveis, e a dor de perder José me corroía por dentro. Eu precisava de respostas. Foi então que decidi procurar os anciãos da região, os velhos da cidade, aqueles que conheciam as histórias e lendas da Serra do Mapinguari. Ouvi rumores sobre a caverna e os mistérios que envolviam aquele lugar, mas nada poderia me preparar para o que estava por vir. Eles me falaram sobre as criaturas que habitavam aquelas terras, sobre seres que não eram humanos, mas algo muito mais antigo, muito mais perigoso. Não foi um acidente, garoto, disse um dos anciãos com voz grave, como se falasse de algo que todos já soubessem, mas que poucos ousavam dizer em voz alta. A Serra do Mapinguari guarda segredos que ninguém jamais deveria conhecer. A criatura que atacou seu irmão, ela é uma entidade, um predador que está aqui desde os tempos antigos, muito antes de nossos avós.
Ela se alimenta da carne dos que entram em seu território, deixando apenas o vazio. Aquelas palavras ecoaram em minha mente, e uma sensação gélida percorreu minha espinha. Não se tratava de um animal qualquer, mas de algo muito mais sinistro. A criatura não estava lá por acaso. Ela era parte de algo maior, algo mais sombrio. Eu não sabia ainda o que exatamente, mas agora eu sabia que minha busca estava apenas começando. A decisão estava tomada. Eu não podia mais viver com a dúvida, com o medo. Tinha de retornar àquela caverna, enfrentar a criatura e, de alguma forma, buscar vingança pela morte de José. A dor ainda queimava em meu peito, mas agora havia algo mais. Uma raiva, um desejo de justiça que me impulsionava. Equipado com tudo o que pude reunir, desde facas afiadas até cordas, tentei me preparar para o que estava por vir, mas sabia no fundo que nada me prepararia realmente para o que eu encontraria lá. A caminhada até a caverna foi lenta e solitária. O ar estava denso e quente. A sensação de que algo me observava nunca deixou meu corpo. Cada passo que eu dava me levava mais fundo naquela terra amaldiçoada. Ao chegar à entrada da caverna, o medo voltou a me dominar. Ela parecia ainda mais ameaçadora do que antes, como se aguardasse minha chegada. Fui até a entrada com a respiração ofegante e então a sombra apareceu. Ela surgiu das profundezas, mais imensa e monstruosa do que eu poderia ter imaginado. Seus olhos brilhavam com uma intensidade que fazia meu corpo tremer. Suas garras rasgavam o ar com facilidade, e eu sabia que a luta seria desigual. Mas a dor pela perda de José me dava forças. Avancei, desferindo golpes com o que eu tinha, tentando atingir algo que fosse vital. O corpo da criatura era rápido, ágil, mas o ódio em meu coração me mantinha firme. A luta foi brutal. Cada golpe que eu acertava parecia ser absorvido pela besta, mas com uma última força, consegui atingir o ponto vulnerável, a cabeça, cravando minha faca. Ela caiu pesadamente no chão e um silêncio mortal se seguiu. Eu havia vencido, mas uma sensação estranha tomou conta de mim. O vazio não desapareceu. Mesmo com a criatura derrotada, meu irmão não voltaria. A lenda que rondava aquelas terras parecia ser maior do que qualquer vingança que eu pudesse alcançar. Eu estava exausto, mas não havia paz. Algo me dizia que a Serra do Mapinguari guardava segredos ainda mais profundos, mais antigos do que eu poderia entender. E talvez a luta contra essa criatura fosse apenas uma parte de algo muito maior que ainda estava por vir. Eu voltei para a cidade, mas não era mais o mesmo homem. A luta na caverna me fez mais forte, mas também me deixou com cicatrizes que nem o tempo poderia apagar. As sombras que rondam a Serra do Mapinguari agora estavam dentro de mim, e eu não sabia mais se conseguiria afastá-las. Eu queria contar a todos o que tinha acontecido, mostrar a verdade, mas as palavras me falharam. Ninguém acreditava. Diziam que eu tinha ficado louco, que as lendas da serra haviam me consumido. E assim, eu me vi isolado, um homem sem história, um homem perdido em suas próprias lembranças. No entanto, havia algo dentro de mim que não podia ser ignorado. Eu sabia que a criatura que enfrentei não era apenas uma fera, mas algo muito mais profundo, algo que desafiava a compreensão humana. Mas a verdade não era algo que eu queria mais buscar. Eu tinha aprendido da maneira mais difícil que certos mistérios são feitos para permanecerem na escuridão.
Não importava o quanto a curiosidade me consumisse. Havia coisas que o homem não deveria tentar entender. Caminhei pelas trilhas da serra uma última vez, sem a esperança de encontrar respostas. Cada passo me levava mais fundo em um lugar que eu já conhecia demais. Eu sabia que o que aconteceu ali jamais seria apagado, mas decidi que não procuraria mais. Alguns mistérios são melhor deixados intocados. Ao deixar a serra para trás, eu finalmente compreendi. Algumas sombras, algumas verdades, não devem ser desenterradas. Meu nome é João Freitas, tenho 62 anos e sou explorador há mais de 4 décadas. Já percorri diversos cantos inexplorados do Brasil, mas nenhum lugar me chamou tanto a atenção quanto a Serra do Mapinguari, localizada no coração de Rondônia. Em 1982, decidi reunir um grupo de homens experientes para uma expedição naquelas terras selvagens, um território que, apesar de conhecido por alguns, guardava segredos antigos e, ao que parecia, ainda intocados pelo homem. A ideia era simples: atravessar a serra, registrar a fauna e flora locais e talvez até descobrir vestígios de civilizações antigas, como as lendas indicavam. Quando cheguei a Guajará-Mirim, cidade que serviu de ponto de partida, encontrei os membros do grupo. Cada um tinha sua história, suas razões para embarcar naquela aventura, mas todos compartilhavam o mesmo espírito de desafio. Entre eles estava José, um homem de 35 anos experiente em trilhas, e também Antônio, um novato que havia se oferecido para a expedição após ouvir rumores sobre a Serra do Mapinguari. Havia ainda Marcos e Raul, 2 amigos inseparáveis que, apesar da pouca idade, já tinham percorrido algumas regiões selvagens, cada um com seu passado, mas unidos pela confiança no que seria uma jornada que, para muitos, poderia parecer insensata. A preparação foi minuciosa, com o grupo se equipando com mantimentos e ferramentas essenciais. A confiança entre nós era palpável. Sabíamos que a Serra do Mapinguari era um lugar traiçoeiro, mas também acreditávamos que nossos anos de experiência poderiam nos proteger. Naquela manhã, antes de adentrarmos na mata fechada, o céu estava nublado, uma cortina de neblina se arrastando pelos vales e montanhas. A serra parecia observar-nos em silêncio, como se soubesse o que iríamos buscar. Enquanto seguimos nosso caminho, a floresta parecia ser um labirinto sem fim, e a sensação de mistério crescia a cada passo. O terreno era íngreme e a vegetação densa. Mas nossa esperança de uma grande descoberta manteve-nos firmes, sem imaginar que aqueles primeiros passos na serra seriam os últimos antes de algo que nenhum de nós poderia prever. A noite caiu rapidamente sobre a Serra do Mapinguari e o grupo montou o acampamento sob uma grande árvore, tentando se abrigar do frio que começava a invadir o ar. As fogueiras estalavam e o som da água correndo em um riacho próximo trazia uma sensação de tranquilidade temporária. Porém, algo estranho começou a acontecer logo após a última refeição. No início, pensamos ser apenas o vento, o farfalhar das folhas, o estalo dos galhos quebrando, mas logo começou a se distinguir. Sussurros. Eles vinham de algum lugar na mata densa ao redor do acampamento. Não eram sons naturais, como os de animais ou o vento, mas palavras inaudíveis, sussurradas em um tom baixo, quase como se alguém estivesse tentando nos chamar. Devem ser os animais, disse Marcos, tentando desviar a atenção de todos.
Mas a verdade era que a intensidade dos sussurros aumentava, e o mais estranho era que pareciam chamar nossos nomes, um a um. José, Antônio, Raul, João. A repetição dos nomes com uma clareza assustadora fez o ar ficar pesado, como se a própria serra estivesse tentando nos comunicar algo. Tentei manter a calma, pedindo que os homens não se alarmassem. São apenas os ventos brincando entre as árvores, disse com voz firme, tentando dissipar o medo que já tomava conta de alguns. No entanto, a atmosfera ficou tensa e até mesmo os mais experientes pareciam inquietos. Ninguém sabia o que pensar e a sensação de que algo estava errado era inegável. A noite avançava e os sussurros continuavam, mais próximos, mais nítidos. A noite foi de pesadelos silenciosos, com os sussurros ainda ecoando na mata ao redor de nosso acampamento. Porém, pela manhã, a situação tomou um rumo ainda mais assustador. Quando acordei, percebi que um dos homens, Antônio, não estava em seu lugar. No começo pensei que ele estivesse apenas fora, procurando madeira ou alívio, mas logo a preocupação se espalhou entre os outros. A busca começou imediatamente. Cada um de nós, com lanternas, adentramos a selva densa, gritando seu nome, mas a mata não respondia. O silêncio era absoluto, exceto pelos sons distantes da floresta. A tensão crescia, e logo começamos a nos sentir como se a própria terra estivesse nos observando. Foi Marcos quem o encontrou, mais de uma hora depois. O corpo estava em um claro, quase intocado pela vegetação. O cheiro era forte e repulsivo. Quando nos aproximamos, a visão do cadáver foi aterradora. Antônio estava deitado de costas, com o peito aberto de uma forma grotesca, como se algo tivesse arrancado o coração com precisão cirúrgica. Não havia sinais de animais ao redor, nenhuma mordida, nenhuma marca que pudesse indicar que fosse uma presa. Era como se algo humano tivesse feito aquilo. O pânico se espalhou. O que poderia fazer isso? E por quê? A sensação de que não estávamos mais sozinhos, de que estávamos sendo observados, tomou conta de nós. Estávamos sendo caçados por algo. Mas o que seria? A selva não oferecia respostas, apenas mistério e terror. Após o horror do desaparecimento de Antônio, o grupo parecia mais fragilizado do que nunca. Cada passo era dado com cautela, o medo já presente nos rostos de todos. A selva parecia diferente agora, mais densa, mais ameaçadora. As árvores não ofereciam mais o abrigo que antes pareciam prometer, pelo contrário, tornavam-se paredes invisíveis que nos cercavam. O vento, antes constante, parecia ter cessado. A única coisa que restava era o som abafado de nossos próprios corações, batendo forte no peito. Naquela noite, o silêncio absoluto tomou conta do acampamento. Não havia o sussurro dos ventos nem o canto distante de algum animal. A lua se escondia atrás das nuvens, deixando a escuridão ainda mais profunda. Foi nesse momento que a vimos. Ela apareceu como uma sombra indistinta entre as árvores, movendo-se com uma agilidade antinatural. Era magra, excessivamente magra, com braços longos que pareciam se esticar e contorcer à medida que ela se aproximava. Os olhos brilhavam de um modo que não poderia ser natural. Era como se uma chama estivesse queimando por trás da escuridão, incandescente e hipnotizante. Antes que pudéssemos reagir, a criatura atacou. Raul foi o primeiro. Ela o agarrou com uma rapidez impossível, suas mãos longas e finas envolvendo seu pescoço.
O grito de Raul foi abafado enquanto ele era arrastado para a escuridão, sem chance alguma de reação. Marcos tentou socorrê-lo, mas a criatura o pegou com a mesma violência, erguendo-o do chão com facilidade absurda. O som dos ossos estalando ecoou pela mata. Foi tudo tão rápido, tão brutal, que mal tive tempo de reagir. Corri, sem olhar para trás, arrastando os outros comigo. Mas a presença da criatura permanecia, como uma sombra crescente em nossas mentes. Cada passo que dávamos parecia ser observado, vigiado por algo muito mais antigo do que qualquer um de nós poderia entender. O medo tomava conta de cada um de nós, e a selva parecia nos devorar aos poucos. O medo já não era mais uma sombra distante. Ele nos consumia, nos arrastava para um pavor irracional. Quando percebi que ainda restavam poucos de nós, a decisão de fugir foi tomada, não com coragem, mas com um desespero que nos transformou em algo menos que homens. Tentamos nos afastar da área do acampamento, mas cada passo parecia mais pesado que o anterior. A selva ao nosso redor, antes uma vasta fronteira a ser explorada, agora se tornava uma prisão, um labirinto sem saída. À medida que nos afastávamos, a sensação de que estávamos sendo seguidos se intensificava. Os sussurros, que agora pareciam gritos baixos e abafados, nos perseguiam, como se a própria floresta estivesse contra nós. Os recursos se tornaram escassos, e cada quilômetro percorrido tornava-se um teste de resistência. Não sabíamos mais em quem confiar. O pânico tomava conta, e o som dos galhos quebrando sob os pés e as respirações ofegantes tornavam-se cada vez mais altos. A criatura, se ainda podia ser chamada de algo tão trivial, nos seguia, nos vigiava. A noite caiu rapidamente, e em um instante de distração, mais 2 dos nossos caíram. Não houve gritos, apenas o silêncio repentino, como se os tivessem levado sem esforço. O desespero nos atingiu com força, a fragilidade de nossa situação clara como o luar que iluminava a mata. Um de nós sugeriu voltar, mas a ideia foi imediatamente rejeitada, pois sabíamos que não haveria mais volta. A criatura apareceu novamente, mais uma silhueta fantasmagórica. Seus olhos brilhavam em meio à escuridão, e seus braços longos se moviam com uma rapidez sobrenatural, como se não fossem feitos para o mundo natural. Cada movimento da criatura reafirmava a certeza de que não estávamos apenas enfrentando um predador, mas algo que não tinha explicação. Algo que nos caçava não por instinto, mas por prazer. O silêncio era quase palpável. Pela primeira vez em dias, não ouvimos os passos da criatura, nem os sussurros nas árvores. Foi nesse momento, imerso na escuridão da floresta, que minha mente começou a voltar para as histórias que sempre ouvi sobre a Serra do Mapinguari. Lendas antigas, passadas de geração em geração, falavam de uma criatura que não apenas habitava aquelas terras, mas que era sua guardiã, uma força que detinha os segredos da floresta. Eu já havia escutado essas histórias antes, mas sempre com um ceticismo inocente, como quem ouve uma história de terror em torno da fogueira. Agora, diante dos horrores que vivíamos, começava a acreditar que aquilo não era apenas uma besta, mas algo além, algo que transcendia a natureza. Não era mais um animal, nem uma fera, mas uma presença sobrenatural. Tentamos continuar nossa busca por uma saída, mas a selva parecia se fechar sobre nós, como se tivesse vida própria. A cada passo,
O terreno se tornava mais impenetrável e o horizonte desaparecia, como se a floresta nos aprisionasse em um labirinto sem fim. A dúvida me corroía. Seria o cansaço ou seria a loucura tomando conta de minha mente? Não tinha mais respostas, apenas mais perguntas. E o medo de não encontrar nenhuma explicação antes que fosse tarde demais. Após dias de angústia e fuga, finalmente, apenas eu e Carlos, um dos poucos que restaram, conseguimos encontrar um caminho que nos levou para fora da serra do Mapinguari. O terreno por fim cedeu e a selva, como se cansada de nos perseguir, nos devolveu à civilização. Ao longe, as luzes da cidade começaram a brilhar como um farol de esperança. Mas, mesmo em meio à vitória, o peso de nossas perdas ainda nos assombrava. Carlos e eu não trocamos muitas palavras. O que restava de nosso espírito estava quebrado, dilacerado pelo horror e pela impotência. Os corpos de nossos companheiros ficaram para trás e as lembranças de suas mortes eram uma mancha em nossas almas. Aquela criatura, aquele ser que nos caçou implacavelmente, ainda estava vivo na memória de cada um de nós, embora estivéssemos agora livres de sua presença física. A vida voltou ao seu curso, mas algo em mim havia mudado para sempre. Eu sabia que a serra do Mapinguari guardava mistérios que nunca seriam desvendados, algo além da compreensão humana. Os sussurros, os gritos e aquela criatura não eram apenas um pesadelo. Havia algo mais ali, algo que nos vigiava até agora. Agora, ao olhar para a floresta distante, sei que a ameaça nunca desaparecerá. O que vivemos não pode ser esquecido, e o sussurro da serra, como uma sombra, ainda me persegue. Talvez o pior tenha ficado para trás, mas sei que a floresta nunca nos deixará em paz.